Olá, meu nome é Teresa. Hoje eu vou falar sobre corrupção no Brasil e i'll vou falar em português. i'll vou começar agora. Prezados colegas, quando eu ouvi falar que o tópico do TIP de hoje seria a corrupção, eu pensei. Nossa, esse assunto eu conheço bem. Afinal de contas, eu cresci no Brasil e sempre ouvi falar sobre políticos corruptos. Era sempre um escândalo de corrupção atrás do outro. Parece até que não dá para falar sobre a política no Brasil sem falar da corrupção. Mas será mesmo que? Todo político é corrupto? E será que todo político no Brasil é corrupto? Vamos analisar os fatos mais de perto. Vamos olhar especificamente para o que tem acontecido nas últimas duas décadas no Brasil. Em 2002, pela primeira vez no Brasil, um candidato vindo da classe pobre. Venceu as eleições presidenciais. Seu nome é Luiz Inácio da Silva, mais conhecido pelo apelido Lula. Lula chegou a passar fome quando era criança. Por isso, seu objetivo sempre foi e continua sendo acabar com a fome no Brasil. Desde o início, seu governo caracterizou-se por um intenso crescimento da economia brasileira. Durante seus dois mandatos, ou seja, oito anos de governo, Lula conseguiu realizar uma tarefa quase impossível. Ele tirou 33 milhões de brasileiros da pobreza e ele conseguiu acabar com a fome no Brasil. Ele conseguiu também controlar a inflação e estabilizar a moeda local, o real. Houve um aumento considerável do PIB e o Brasil chegou a ser a sexta ou a sétima maior economia do mundo naquela época. Muitos empregos foram criados e houve uma melhoria significativa da condição econômica de grande parte da população. Entretanto, nem todos se agradaram de todos esses aspectos positivos do governo Lula. As pessoas que abraçam as ideologias da direita ou da extrema direita não gostaram de ver os pobres no Brasil tendo mais direitos e não mais se submetendo a ganhar tão pouco pelo seu trabalho. Tem pessoas que se incomodaram com o fato de que as empregadas domésticas agora estavam, agora não naquela época, estavam ganhando bem mais, o suficiente até para fazer viagens ao exterior. Se incomodaram com o fato de que os aeroportos agora estavam muito cheios de gente, porque antigamente os pobres só conseguiam viajar de ônibus, que é muito mais barato do que uma passagem de avião no Brasil. Além disso, as potências imperialistas não viram com bons olhos o fato de que o Brasil estava deixando de se submeter. As suas exigências, as exigências imperialistas, e se tornando um país mais soberano. Foi aí que começaram as campanhas contra o governo Lula, com diversas acusações de corrupção contra ele e todos os membros do seu governo. O objetivo dessas campanhas era derrubar o governo Lula, mas eles não conseguiram. A maioria dessas acusações nunca foram provadas, pois eram simplesmente falsas. As poucas acusações que foram provadas, porque em todo o governo existe um certo, uh, uma certa quantia de corrupção, mas essas poucas acusações que foram provadas não estavam conectadas com o Lula. E não somente o Lula conseguiu se reeleger em 2026, como também ajudou a eleger em 2010 a sua sucessora, também do Partido dos Trabalhadores, a Dilma Rousseff, e depois conseguiu também reelegê-la em 2014. A Dilma continuou com os programas sociais e econômicos do Lula, fazendo também um excelente governo. Até que em 2015, durante o seu segundo mandato, as forças das, da extrema-direita nacionais, apoiadas pelas forças imperialistas internacionais e apoiadas também por uma mídia totalmente corrupta no Brasil, resolveram colocar um chega naqueles 13 anos de governo de esquerda com inclinações socialistas no Brasil. Eles criaram então a operação Lava Jato, que vocês, que alguns de vocês já podem ter ouvido falar. Essa operação Lava Jato tinha como objetivo acabar com a corrupção no Brasil. Eles criaram essa falsa imagem de que o governo e que as grandes empresas brasileiras estavam completamente corrompidos. Com isso, eles quase quebraram o Brasil. E eles não somente conseguiram fazer o impeachment da presidente Dilma, uma mulher muito honesta que não tinha feito nada de errado, como também inventaram a história de que Lula haveria recebido um apartamento de presente. Vejam bem, um apartamento. Um apartamento de luxo. E este apartamento seria um suborno em troca de favores políticos. Mas isso nunca foi provado. Lula nunca nem foi nesse apartamento. Ah, mas, mesmo assim, sem prova nenhuma, colocar, colocaram Lula na cadeia por quase dois anos, impedindo que ele concorresse às eleições de 2018. Porque, se ele tivesse concorrido em 2018, ele teria ganho. Dessa forma, eles abriram o caminho para a vitória de Bolsonaro nas eleições presidenciais de 2018. Então, isso que fizeram com a Dilma e com o Lula foi pura e simplesmente um golpe de Estado. A campanha eleitoral de Bolsonaro em 2018 focou justamente no combate à corrupção, mas, ironicamente, ele, o Bolsonaro, é o político mais corrupto do qual eu já ouvi falar. Enquanto ele, a sua esposa e seus quatro filhos se apresentavam como paladinos da ética e da transparência, todos eles estão envolvidos em uma série de escândalos de corrupção. Esses escândalos vão desde as suspeitas de enriquecimento ilícito. Através de esquemas de rachadinha ou peculato, até as investigações sobre supostas ligações com o crime organizado. As denúncias contra eles são inúmeras e preocupantes. Elas incluem também suborno, lavagem de dinheiro e até, quem sabe, assassinato. Tanto Jair Bolsonaro como os seus quatro filhos enriqueceram na política. Eles vêm de uma família de classe média baixa e hoje estão todos multimilionários. Eles possuem hoje em dia mais de 150 imóveis. A maioria dos quais foi paga em dinheiro vivo. Agora me diga, quem é que compra imóveis com dinheiro em espécie, se não membros da máfia. Outro exemplo da corrupção do Bolsonaro são as várias joias e presentes valiosos que ele recebeu durante várias viagens que fez a países do Oriente Médio durante os quatro anos da sua presidência. A cada viagem dessa, ele e seus assessores voltavam carregados de joias que não declaravam na alfândega. Algumas dessas joias supostamente foram vendidas e Bolsonaro sempre ficou com esse dinheiro das vendas. Por lei, esses objetos valorosos recebidos de autoridades estrangeiras. Devem ser incorporados ao acervo da Presidência da República. Ou seja, são bens públicos e não pessoais. A Polícia Federal está investigando esse caso das joias. E Bolsonaro já teve até que devolver muitas delas. Em conclusão, é inegável que a corrupção é um problema grave no mundo inteiro. E principalmente no Brasil. Temos, aliás, a corrupção precisa sempre ser enfrentada com seriedade e determinação. No entanto, não podemos permitir que o discurso anticorrupção seja instrumentalizado para justificar agendas políticas autoritárias e antidemocráticas. É isso que tem feito a extrema-direita, não só no Brasil, mas em várias partes do mundo. Temos vários exemplos disso pelo mundo afora, desde a Alemanha, do Hitler, nos anos 30 e 40, até a Argentina dos dias de hoje, com o Javier Milley. Precisamos de instituições fortes, transparentes e independentes. Capazes de combater a corrupção sem comprometer os princípios democráticos e o Estado de Direito. Muito obrigada pela sua atenção.